Essa cor já tava na cabeça. A cor, tá ligado? Que não tem o Tsubara dessa cor. Que não tem. Qual cor você escolhe? Eu quero ver de você qual cor você escolheria. Eu tava vendo nos teus stories, vi que o teu sorteio tá pra sair. Você não quer passar aqui na UTAC pra gente conversar um pouquinho? Olha. Eu sou uma pessoa absurdamente abençoada, rapaziada. Tipo rap das armas, pai de favela de papão na pá. Caralho, esse pegou forte da porra, né? Fala, rapaziada, estamos saindo aqui da garagem de casa. E hoje, rapaziada, eu precisava ir lá na West Zone pra ver como é que tá meu Civic SI, pra quem não sabe. A gente tá fazendo um Civic SI automático, único no mundo. E o carro do meu pai também tá lá, que estourou o bloco. Vou mostrar pra vocês. Mano, abriu uma buceta no bloco do meu pai. Que deselegante. E a gente vai lá dar uma olhada. Só que o dono da UTAC, que envelopou o meu carro, me mandou uma mensagem falando que viu que a gente já tava terminando o sorteio e que era pra eu ligar pra ele assim que desse. Então, eu já tô gravando esse vídeo sem saber o que é, pra avisar que tem alguma surpresa muito boa. Nossa, fecha o celular de um Jetta TSI. Nossa! Ó. Eu já sei que tem novidade e eu vou contar pra vocês assim que chegar lá que ele vai me ligar. E não esquece, esse maravilhoso Jetta tá sendo sorteado nesse Instagram aqui ou no primeiro link da descrição, fechou? E aí, galera? Situação como é que tá, hein? Tá feio, mano. 7 conto a pódio, 5 conto a comum, hein? Tá foda. Vamos colocar aqui e vamos ver quanto que dá isso tudo aí. Rapaziada, eu coloquei 100zão de gasosa. Eu só abasteço nesse posto BR. 100 reais de gasolina, 40 reais de imposto. Bem-vindo ao Brasil. Vamos logo ver meu Civic SI, que pelo menos isso me alegra. Rapaziada, vou mostrar os dois pra você. Aquele ali é o manco. Ô, Simão. Oi. Onde que tá a parte de baixo? Ali, ó. Não, na verdade tem dos dois lados, né? Ah, eu abri dos dois lados, só viu? Olha lá. Eu vou dois tiros. Nossa, velho. Esse aqui é um lado. E aí se você quiser abrir do outro. Caralho. O meu pai é bom, né? Porque normalmente abre um buraco, ele abriu dois, um cada lado. Que é pra deixar equilibrado. Não, né? O que eu fiquei mais contente foi quando você me ligou. Pô, meu pai tava andando, o carro fez um barulhinho e vazou óleo. Essa foi a descrição do cliente. Tá, na descrição do meu pai. É tipo telefone sem fio. Vai passando até chegar no ponto final, que foi você. Não, mas isso aí eu falo pra você que a gente acontece muito com os clientes. Não, tava devagarinho. Parou a 250, sabe assim? Tava acelerando muito não, subiu 3 kg de pressão. Devagarinho a gente vai descobrindo, né? Não, mas se esse aqui fosse turbo, faria sentido abrir isso assim. Mas aqui pode ser, tipo, travar um bico aberto. Aí dá calço hidráulico, a biela quebra. Entendeu? Pode ser várias coisas que deu isso aqui. Ele vai gastar praticamente... Outro carro. É. Não, na verdade, um carro é isso aqui. Se a gente for pensar. Só de peça aqui, sem contar que ainda falta um monte, né? Bomba de óleo, falta... Cárter e etc. Que apesar disso aí são... Beleza, vai, dá pra você então, pagar barato. Tipo assim, eu vou dar um exemplo, por exemplo, do carro do seu pai. Aqui, ó. Isso aqui. Ó. É a embreagem do carro, certo? Então a gente tem o rebite do lado de um lado e o rebite do outro. Ó, tá vendo a marca? Meio douradinho. Ou seja, a embreagem dele também já não tem muita coisa. Então, tipo assim, a minha mão de obra pra eu botar a velha ou a nova nessa situação é a mesma coisa. Então, tipo assim, o que a gente fala pro cliente? Compensa você comprar uma embreagem nova, ainda mais essa aqui. Ah, isso aí já era. Vai ficar algum tempinho e vai travar de novo. Então, aí você ia pagar uma mão de obra a mais, entendeu? Então, tipo assim, numa situação como essa que o rebite já... Teve um até que já pegou aqui. Era uma embreagem que também já não ia durar muito, entendeu? Se não quebrasse por isso aqui a gente ia ter que mexer do mesmo jeito. Então, tipo assim, a gente... Igual, por exemplo, o cara vira e fala assim, ah, correia dentada. Por exemplo, eu trocar uma bomba d'água numa correia dentada de um carro normal, é o mesmo preço. E a gente fala, meu, então troca a bomba d'água, aproveita, que é uma peça que também dá problema. Ela dá vazamento, ela é tem... É que a galera tem muita ilusão de que só espera quebrar pra trocar. Na verdade, esse é o problema do brasileiro. E aí, quando a gente comenta, né, pra alguns clientes, às vezes os caras acham que a gente tá querendo empurrar serviço, ou empurrar peça, enfim, N coisas. Então, por exemplo, é igual isso aqui. Se eu virasse pra você e você não visse nada, você ia falar o quê? Ah, não, não vou trocar a embreagem, não tava patinando. Tá funcionando normal? Não tava patinando, entendeu? Então, já tá pré.
Aí a gente fala assim, então, mas a mão de obra eu não vou te cobrar 10 reais mais, 50 reais mais, eu vou te cobrar a mesma coisa. Então, tipo assim, às vezes tem cliente que acha que você tá... Ó, rapaziada, de verdade, não é porque o Simon tá aqui, eu já falei isso em 500 vídeos, mas... É, antes mesmo da gente fechar a parceria, né, da Brasil com a West Zone, eu já trazia meu carro aqui porque eles ganharam minha confiança. Mecânica hoje em dia, ganhar confiança é muito difícil. Tem muita mecânica pilantra por aí. E aqui eles sempre fizeram tudo 100% direito. O que é pra fazer, o que não é, não é. Deixam claro que precisa, o que não precisa, as suas opções. Por isso, inclusive, que meu pai mandou o carro pra cá, por isso que meu SI tá lá, por isso que meu Jetta tá lá embaixo. Até o Accord tá todo desmontado. O Accord tá aí. Já era pra ter ido embora. Então, se quiser, o primeiro link na descrição é deles, ou vai lá nesse Instagram que tá aparecendo. Mano, que merda, isso aí vai dar uma dor de cabeça. Ainda bem que eu não trabalho aqui, velho. Ah, mano, eu gosto, né? Você gosta dessas coisas? Fios, isso aqui comparado com o seu Civic, você tá comparando o quê? Ui! Caralho, meu carro tem motor, viado! Motor, o câmbio já tá encaixado. Falta a parte de suportes, né? Não sei o quê. É, o suporte tá começando, né? Já tá. Já tem uma parte sendo estudada já. Já tá encaixado, motor no lugar. Rapaziada, pra quem não sabe, esse aqui é o nosso Civic SI. A gente tá montando automático porque eu sou tetraplégico. Não parece, né? Não dá pra ver que eu sou cadeirante. Mas a gente tá montando um SE automático e sempre foi meu sonho ter o carro. E aí eu liguei pra esse idiota aqui e ele falou: vamos fazer uma coisa que ninguém nunca fez. E tá dando um trabalho da porra, né, velho? Mas o legal é isso, né? Eu acho que na verdade, assim, é o que a gente comenta muito aqui no, até nos vídeos da própria loja. Todo carro tem o seu valor. Então não adianta o cara ligar pra mim e falar assim: ah, eu tenho um Gol, por que eu vou montar só um Gol? Meu, se o cara tem um Civic, a gente vai montar o Civic. Se o cara tiver um Apollo, a gente vai montar um Apollo. Se o cara tiver um SP2, a gente vai montar um SP2. A gente monta o carro que o cara tem. Comenta lá embaixo, rapaziada. Deixa ele aspirado, curto aspirado. Coloca o turbo. O que você acha? Eu acho turbo. Você perguntou pra pessoa errada. É, você gosta de força bruta. Não tem jeito. Eu penso em talvez deixar aspirado pra curtir. Aí na hora que eu falar, ah, cansei. Aí joga um caracolzinho em cima. Que o motor já é bom, né? Ah, dá pra curtir bastante. Essa SP2 aí tá fazendo o quê? Que é ferrada de vem, mano. Veio fazer acerto. Acerto? Tá preparada? Não, acertou na parte original mesmo. Ah, tá. Eu vou falar pra você que você... Vamos lá, a gente tava fazendo uma pergunta agora, uma enquete. Você já viu o coxim? De quais materiais? Cara, a gente até tava discutindo, né, agora. Tem de PU, tem de plástico, borracha, tem um monte que vem. Alumínio, né? Agora esse aí é... Esse é novo, cara. Esse é novo, ó. Coxim? É, um coxim de madeira. Oi? Entendeu? Como? Peraí. É um coxim de madeira esse aí. Ah, tá. É estilo... É redução de custo? Estilo Pinóquio. É, que na verdade esse aqui é um... Né, ele pegou uma madeira nobre. Ah, agora eu entendi! Pegou uma madeira nobre é foda. É, uma madeira nobre. Provavelmente isso é um crime ambiental, eu diria. Rapaziada, a gente já mostrou os carros aqui da oficina. Aconteceu, eu mandei mensagem pro Marcelo, dono da Altac. Eu vou mostrar pra vocês a resposta e como eu... O problema de ser uma pessoa ansiosa. Rodrigo, tudo bem? Marcelo da Altac aqui. Pô, tava vendo nos teus stories, vi que o teu sorteio tá pra sair. Você não quer passar aqui na Altac pra gente conversar um pouquinho? Tô te esperando, tá bom? Valeu, abraço. Só que, rapaziada, se põe no meu lugar, falta menos de uma semana, acho que falta 5 dias pra sair o sorteio do Jetta. Eu já tô na frente do meu SI, que já tá andando. Até meu SI anda e eu não, né? A gente já tá fazendo tipo, um monte de coisa pro carro entregar logo e o cara me manda uma mensagem dessa, velho. Não vai dar, eu vou ligar pra ele. Vou descobrir o que que tá acontecendo, porque eu não aguento de verdade, já passou muito ansioso. Eu vou ligar pra ele, inclusive, agora. Por questão de educação, eu não vou gravar a ligação. Mas eu vou falar com ele e eu já volto pra contar pra vocês o que que é a pegada que tá acontecendo. Obviamente a gente já tem em mente alguma coisa, mas vamos ver. Fala, Rodrigo. Não, eu vou com o Jetta. E aí a gente mostra tudo ali, como é que é, fala um pouquinho do material e aproveita pra dar notícia. Fechou amanhã então? Pode ser? Não, você que manda, Hulk, que é a estratégia de vocês. Já vai ser do caralho na hora que a gente noticiar isso. Tá bom, pode ser. Até amanhã, Hulk. Abraço, tchau. Essa parte do vídeo encerra hoje, amanhã a gente tá lá e eu vou contar o vivo pra vocês. Ai, Deus, muito obrigado, cara. Muita gente boa me apoiando. Olha, eu sou uma pessoa absurdamente abençoada, rapaziada. Continua o vídeo amanhã.
Rapaziada, já estamos no outro dia que você acabou de ver. Já estamos aqui na Altac, lá tem algumas cores, aqui tem outras. E a gente vai conversar. Eu já sei que o Marcelo tá me esperando. O Marcelo é o dono da Altac e é o cara que vai receber a gente. Você sobe lá, que eu tô meio cadeirante hoje. Ah, agora eu entendi! Fala, Marcelão. E aí? Boa tarde. Tudo bem? Beleza, e você? Não, Marcelão, ontem conversando com o Rô, no telefone, a gente tava gravando e tava fazendo um vídeo. E aí ele meio que resumiu pra mim a ideia que você teve, né? De envolver a Altac. O carro já é envelopado pra Altac, mas envolver a Altac. Conta pra galera você, que eu acho que você é a cara da Altac, então pode explicar bem da onde surgiu essa ideia. Que o ganhador é o cara que vai ganhar em dobro, né? Sim, sim. Na verdade, a gente se encontrou, eu tava andando de bicicleta, encontrei vocês ali na Europa, né? Que vocês falam ali, né? E aí, você tava me contando, né? Do negócio do sorteio do carro. Eu falei, poxa, por que a Altac também não entra com você nesse projeto, oferecendo também o envelopamento pro ganhador do sorteio? Então, a gente entrou com você nessa história mais uma vez, né? Tamo junto. A gente sempre acreditou nas tuas histórias, né? Junto. A gente sempre te apoiou nos teus negócios. Então, a gente propôs aí pra você, ganhador aí do sorteio, também poder ter um carro envelopado aí com algumas opções, né? Que a gente vai dar aí pro pessoal. É, rapaziada, exatamente isso que eu tava falando. Tipo, literalmente a Altac não tá ganhando nada com isso, mas quer fazer pra realizar o sonho de quem vai ganhar. O cara já vai ganhar um carro todo montado, porque eu não vou tirar nada do carro. A Z Acessórios, que também me patrocina, né? Que vocês vão conhecer eles em breve. Eles me deram um som, porque o carro não tinha som, tava original. Eles me deram um subwoofer pra eu poder colocar no carro, pra entregar pra eles de presente. Não, também instalei, vou entregar pra eles de presente. E agora, além do cara ganhar um carro todo pronto, o cara vai poder escolher a cor. Agora a gente vai decidir algumas opções de cores aqui pro ganhador. Vocês vão acompanhar, vamos escolher as cores, bora lá. Rapaziada, apresentar vocês, esse aqui é o Rodrigo que tá fugindo. E aí galera, beleza? Ele que dá todo o suporte pro canal. Marcelo, vocês já apresentaram, né? Aquele é o Luiz. E aí galera? Dá um trampo aí também. E aí a gente escolheu as quatro cores aqui. Foi uma que eu acho que todo mundo vai gostar. Vou explicar pra vocês rápido, porque a gente vai mostrar o material. Esse aqui é aquele que o Lucas, do editor do Alê 7008, escolheu pro carro dele. Esse aqui é o lançamento, o adamante, a gente vai falar já. Um azul escuro e o famoso Nardo, que muita gente pediu quando eu escolhi o carro. Como que vai funcionar? Você que tá assistindo vai precisar estar seguindo a Altac. E aí quando ganhar o carro, você que tá assistindo vai poder escolher uma dessas quatro cores. E aí a gente traz pra cá, pra envelopar. E a gente vai entregar o carro 100% legalizado, fica tranquilo. Tem muita cor bonita, mas essa aqui eu gostei bastante das nossas escolhas. E aí a gente também selecionou algumas coisas assim bacanas do material, né? Então tem textura. A gente tem essa coisa do brilho, né? Que a gente tem uma tecnologia desenvolvida aqui na Altac, né? Também com essa película de proteção. Então, a hora que você vê o brilho do material, fica uma coisa. É muito pintura, né? É, fica muito, muito igual a pintura. Você viveu isso, né? O carro tá no vermelho até hoje com o brilho que tá e tudo isso. Enfim, a gente deu algumas opções bem interessantes e são carros-chefes aqui das nossas vendas também. Agora, esse aqui que é lançamento, também vale a pena, que é um tom de grafite que está sendo muito procurado e tem muita montadora hoje também soltando os carros já nessa cor. E aqui, ó, rapaziada, a gente vai ver, esse aqui é texturizado, esse aqui é acetinado, certo? Liso. Esse é metálico e esse aqui é um... A gente fala que é a cor sólida com brilho, né? Então tem quatro variações com quatro coisas diferentes. Não vai ter nada igual e ainda assim vai ser um Jetta único, né? Isso aí. Você vai ter o carro exclusivo, original. Marcelão, até aproveitar aqui, na sua opinião, você que trabalha com isso, quais vantagens de... Eu já sei porque eu tô há um ano envelopando o carro, com o carro envelopado. Mas qual é a vantagem do cara conseguir escolher uma cor novinha pro carro dele ao invés de, sei lá, gastar uma grana toda pra poder pintar o carro? Então vamos lá. As vantagens do envelopamento hoje. Você protege a pintura. Essa coisa da exclusividade que você consegue texturas, acabamentos que só envelopamento vai te dar. E o ser reversível também. Cansou daquela cor? Você escolhe uma outra cor, vem envelopar, procura o Altac que você vai ter também teu carro com exclusividade sempre. Então essas são as vantagens que eu vejo no envelopamento, né? Agora eu como cliente, né? Porque eu uso o material da Altac faz um ano e meio já. Nosso querido cameraman, ele raspou numa pilastrinha, só uma raspadinha de leve. Tá. Foi um acidente. Sim. E aí o que você faz? Leva, troca o envelopamento e o carro tá perfeito. Não deu então, nada de então dor de você cabeça. Sentiu a proteção, né? Quer dizer, essa leve raspada. A pintura tá intacta. A pintura embaixo tá intacta, então você trocando, você tá novo de novo, né? Não precisa. Não vai ter. A pintura não sofreu nenhum dano, né? Com isso.
Exato. Eu já tava com o Jetta, na verdade o Jetta não era pra ser vermelho, se não me engano, era pra ser branco ou cinza. É. Aí acabou de última hora, a gente mudou pra vermelho. Agora, depois de um ano e meio, apesar de ser uma cor que eu gosto muito, você fica na cabeça, tá, é uma cor que eu gosto, mas se eu quiser trocar, eu levo e em alguns dias eu pego o carro de volta já com uma cor totalmente nova. Pra legalizar, ao contrário do que muita gente acha, não é caro. Não é caro e é fácil. Caro, né? É fácil. Não é um procedimento. Você pede autorização, faz, dá uma vistoria no carro e pronto. Depois chega o documento com a cor nova e acabou. O Jetta passar pra vermelho foi ridículo. É muito fácil. Por isso que eu, inclusive, eu falei que a gente vai entregar zero. Tem uma tecnologia nova, né? Além do brilho novo. Que tem mais brilho do que o quando eu coloquei. Sim. Ele tem o Airflow 2.0, né? Sim, sim. Aproveitar para fazer a divulgação de uma tecnologia. É, a Altac trouxe para o mercado nacional uma tecnologia que já existia, né, no mundo, que é essa tecnologia de não deixar bolha. Isso facilita muito a vida do instalador na praticidade e na qualidade da instalação também, porque facilita muito a vida do instalador. A gente trouxe para o Brasil essa tecnologia, a gente deu uma ajustada nela, desenvolveu ela até, porque é uma tecnologia que deixa o produto muito caro, mas a Altac aqui no Brasil conseguiu fazer ela de uma maneira que manteve a acessibilidade do nosso produto e os instaladores estão adorando, assim, porque tem aquela coisa do prazer de instalar, né? Quando você está instalando, tem a bolha, você tem que levantar o adesivo, retirar a bolha e continuar. Quando você tem essa tecnologia, você faz, às vezes, a lateral inteira do carro numa peça só, não precisa ficar reposicionando o material. Então é muito mais gostoso de envelopar quando você usa o TAC com essa tecnologia Airflow. De verdade, rapaziada, já ouvi muitas dúvidas, acho que a gente esclareceu algumas delas, né? Uhum. Se você tiver dúvida, pode perguntar nos comentários, não tem problema. E agora, eu quero saber de você que está assistindo, se você ganhar, qual cor você escolhe? Eu quero ver de você qual cor você escolheria. Boa. E Marcelão, de verdade, cara, obrigado. E sabe qual é o legal? É que são quatro cores que eu colocaria no meu Jetta. Então, o que o cara escolher, eu vou estar feliz de entregar o carro dessa cor. Você vai estar feliz de ver o carro assim também, né? E você, Marcelão, qual que você escolheria pro Jetão aí? Eu tô apaixonado pela cor nova aí, o Adamantium, assim, é uma cor, é um tom de grafite que essa coisa do acetinado, ele realça bem as curvas do carro também, enfim. Tá sendo um dos meus favoritos hoje em dia, assim, até porque é o mais novo dos quatro. É aquela coisa, a gente, não, é difícil qual filho você gosta mais, né? Então, como eu sempre me envolvi na criação dos materiais, na busca de cores, tudo, às vezes pra mim é difícil qual cor você gosta mais, mas realmente... Mas tem carro que fica bonito com uma cor e não com outra. Eu concordo com você, né? Tem carros que pedem uma cor, sim, né? Assim, você carro. Errou. Ah, isso me pegou. Você não pode ganhar o Jetta até por questão de confiabilidade do sorteio, mas se você ganhasse. Então eu vou puxar a cor para o TAC. Eu gosto do azul metálico. Azul do metálico. Top. Essa é suspeita pra falar, porque essa foi a primeira cor que eu escolhi. Só que aí um amigo nosso, o Torresmo, né, colocou no Jetta dele. Aí eu falei, pô, eu queria algo diferente. Sim. Não vou copiar o cara que acabou de fazer. Aí eu acabei indo pro vermelho, enfim, toda a história lá no canal, mas... E aí você, Igor, qual que você escolheria? Na hora, aqui ó. Nardo. Legal. Top. Ah, então só pra ser diferente eu vou de Cherry Boom. Pronto. Só pra ser diferente eu vou de Cherry Boom, porque cada um escolheu outro. A gente não vai brigar aqui, cada um escolheu uma cor da hora. A cor que o ganhador escolher, quem escolheu aqui vai ganhar R$50. Opa! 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 Olha só! Cinquentão! Valeu! Cinquentão! Aí, ó! Legal! Bom, legal. O pessoal da Auto Super tá aqui gravando o Subaru deles, a gente não vai mostrar a cor. Se quiser, vai lá no canal deles, mas a Auto Super, ACF, João Barion, a Lê 7008, a Leca, o Lucas da 7008 também, inclusive um abraço a todos. Todo mundo usando Altac. Se tanta gente boa no mercado tá usando assim, rapaziada, é porque o produto é bom, né? E uma coisa que eu acho legal falar, assim, né, no momento que a gente tá vivendo, com tudo isso que a gente tá vivendo, e é uma coisa que eu tenho falado muito, acreditem no mercado nacional, acreditem nos youtubers nacionais, né, tem muita gente trabalhando legal, com qualidade, com equipamentos bacanas. E aqui é uma indústria nacional também oferecendo muita qualidade, muito produto bacana e muito diferencial. Então vamos acreditar mais no Brasil, que aí a gente vai sair todo mundo bem disso. Bom, mano. Beleza? Eu ia te apresentar, mas não precisa, né? Que isso? É Auto Super. Que isso? E aí, galera, beleza? Inclusive, satisfação. Você tem um canal particular, né? Tem um canal particular também, que leva meu nome e a gente faz umas besteiras aí também, velho. O grafite tava te ajudando lá, sim, né? Sim, Rodrigo. Parceiraço. Gente finíssima, humildade total, mano. Moleque do bem, gosto dele. Mas vamos lá, cara. Mano. Você pegou outro Subaru, certo? Aguenta, né, velho? Lasanhão. Gosta de virar bronzina. Gosta, mas esse aqui já não vai mais virar, se Deus quiser, velho. Mostra um pouco que pode virar o carro. Claro, fica à vontade, velho. Olha lá, aqui não tem nada. Olha. Ele agora tá assim. Daqui a pouco vocês vão postar o vídeo, né, que é uns dias do
da cor nova que tá ali atrás. Isso aí. Por que que você veio pra Altac, mano? Velho, seguinte, mano, eu já conheci o trabalho da Altac através do Alê, tá ligado? Eu não sei se você conhece o Alê, o cara faz uns vídeos meio feios, uma produção meio meia boca. Sim, ele tem 1,30m de altura. Isso, uma produção meia boca e tal. É. Aí é sacanagem, né? Exatamente. Então, eu conheci através desse cara e vi a qualidade do material e tudo mais. Mas assim, eu não conhecia, velho. Hoje eu conversei com o Marcelo aqui e é legal conversar com o cara porque ele traz uma outra pegada da empresa, uma amplitude. Isso aqui é o reflexo do cara, nada mais é do que isso, tá ligado? Pessoas legais, produto cabuloso, daí, velho, puta, já rolou uma parceria legal ali e vamos fazer, cara, vamos fazer. É, sou suspeito pra falar, já tô com a Altac há 2 anos e pouco, com o meu carro envelopado há 1 ano e 7, 1 ano e 8, faz tempo já. Irado. E por que essa cor? Já era sonho, mano, ou você olhou e bateu a brisa, velho, e falou, mano, é lindo, eu quero. Velho, eu já tava nessa, essa cor já tava na cabeça, a cor, tá ligado? Que não tem outro Subaru dessa cor. Que não tem, não tem. E isso aqui, essa cor de hoje aqui é lançamento ainda. Tá ligado? Então assim, eu já tive um Subaru, então, e eu botei uma barra muito alta no outro Subaru, né? A gente pintou, ficou maravilhoso, cabuloso, tá projeto. Subaru, projeto bonito. Cabuloso. Sem discutir. Cabuloso, assim, modéstia à parte, eu acho cabuloso, tá ligado? Então pra gente fazer um negócio que não seja comparável, mas que também seja uma coisa diferente, tá ligado? A gente foi nessa opção, que eu espero que a galera goste, velho. Ah, mas vai, assim, vai, é cor, velho. Não tem nada que divida mais a opinião da galera do que cor, tá ligado? Mas assim, vai fazer esse tonto aqui feliz. Bom, em primeiro lugar, velho, prazer estar aqui. Desculpa aí, meu nome é Lucas, é Fontana, sou da Super, tá ligado? Obrigado pela oportunidade, mano, valeu de coração. Tamo junto e é isso, velho. Hoje a gente vai começar uma transformação que eu espero que a galera goste. Que a gente faz pra galera, né? A gente faz pra gente, mas faz pra galera, velho. Agora uma coisa... Eu vou provocar o chão. Uma coisa que eu não entendi é como você confiou no Thiago Sossai pra fazer o trabalho. Porque assim, ele é irresponsável, ele só faz coisa errada, quebra tudo. Mais ou menos. Te fala que... Já entrou quanto tá? Uns 10, 15? Acho que uns 3 no máximo. 3K. O Subaru é o quarto, então? Você já tá com experiência, então. Legal, velho. Bom saber. Eu parei de contar nos 3 mil carros. Eu não consegui. 3 mil carros? É porque assim, o meu Google... Não, pera, não continua não. Eu quero saber uma coisa. Você envelopou 3 mil carros e recusou envelopar minha cadeira. Claro. Por quê, velho? Porque a cadeira não serve pra nada. Pô. Nossa. Serve pra nada. Caralho. É só levantar e ir andando. Frescura. É, posso contar um segredo aqui no vídeo, velho? Uhum. Eu não sou cadeirante. É que se eu levantar e andar, eu perco a aposentadoria. Ah. Então tem que continuar sentado aqui. Boa. Em casa, é de boa. Futebol. Boa, nado, faço esteira. Eu acho que tá muito louco. E agora é isso, velho. Tentar controlar a ansiedade, velho. Tá embaçado. Essa parte é foda, cara. É o meu carro, eu entreguei numa sexta-feira, às 9 horas, lá na Shibuya. É. Um amigo do Thiago que envelopou o Ercinho. Inclusive, Ercinho, um abraço. Eu deixei às 9 e tava chovendo. O carro tava imundo. Tinha lavado, mas o carro chegou imundo. É. Entrei, falei com o Teide, dei tchau e fui embora. No sábado, meio-dia, eu tava lá, o carro tava pronto. Porra, já? Em um dia e meio, enveloparam porque era o DGT. Ah, e no BGT eu precisava, o Alê já tava com a Solange marrom, né? Sim. E aí a Altac queria colocar o meu do lado. Irado. Pra divulgar, obviamente, o material deles. E aí eu falei, mano, precisa ser agora, porque a semana inteira eu vou mudar o carro. Eu vou mexer muita coisa no carro pra ir pra lá. Não, então beleza, deixa na sexta, você pega no sábado. Ah, tá bom. Cara, fui sábado, tava pronto. Graças a Deus. Isso é uma culpa nossa, da galera achar que é simples, que é super fácil, tá ligado? É foda. É um puta trabalho, velho. Desculpa o palavrão, mas é um negócio meio de artista mesmo, tá ligado? Você vê o trabalho que dá o pré, os caras nem começaram. O carro já tá aqui, tem uma cota, já os caras nem começaram. Ainda porque o pré é desmonta trabalhoso. Desmonta tudo. E assim, o Thiago, o foda dele é isso. É porque ele... Se tem tipo um detalhezinho num carro de 3 metros, ele vai querer arrumar esse detalhezinho. Inclusive, rapaziada, quem quiser envelopar com ele, vai aparecer o WhatsApp dele aqui agora. Nossa. Quem quiser envelopar. Porque o Thiago, apesar de eu não gostar dele, é o envelopador que eu sempre indico. Tem outros envelopadores tão bons quanto, mas... Ajudar a galera que tá começando aí, né, cara? Quarto carro, seu carro pode ser o quinto dele. Eu não faço os carros do Dub porque ele não atende um pedido meu. Qual que é o pedido dele? Não. Eu vou falar. Fala aí, Rodrigo. Eu vou... É problema meu ou seu? Mano, o quê? Isso aí não pode, velho. Então tá bom, vai. Você vai pagar o churrasco, tá tudo bem. Não, e quando eu escolhi o Jetta vermelho, cabuloso. Ele me encheu o saco. Por quê? É a puristinha de merda. Tanta cor louca, igual a sua, cor diferenciada. Sim. Tanta cor diferenciada, um monte de coisa pra fazer, pra colocar. Você me escolhe uma cor que... Purista. Você vai ver? Puristinha de merda. Conservador, muito louco.
É, porque o carro dele é tudo diferenciado, né? Só faltava um frizinho cromado, né? A galerinha da Frisolândia ali. Mas também não é assim, né, campeão? Tava, né? É, tá bonito, velho. Ficou bonito pra caceta, velho. Rodinha prata, frizinho cromado. Líder. Limpinho no pente. Bom, nego. Mano, primeiro obrigado. Satisfação. É tamo junto. Obrigado, velho. Quem quiser saber, vai acompanhar lá no canal deles. Vai sair o carro pronto lá. Demorou. E parabéns pelo Altair, parabéns pela escolha, mano. Mano, essa cor ali. Parabéns pra nós. Que a gente tá vendo e eles não, é muito bom, né? É, velho, essa é sacanagem. Eles ficam tudo ansiosos e a gente já matou a vontade. É dolorido, sabe? É dolorido, mas terça-feira tá no ar lá. E, mano, depois vamos gravar o bagulho junto. Bora. Demorou? Satisfação total. Valeu, Lucas. Valeu, galera, fica com Deus, tamo junto. Até amanhã, rapaziada. Valeu.